deixa ali, deixa ali, ó. Aí. De hoje em diante, nós vamos treinar e jogar de camisa nova. Vamos lá pro estádio. É nova ainda, nova. Opa. Oi, dona Margarida, como vai? E o senhor, como está? Ah, não tô bom não, porque eu já quebrei o pau lá no campo. Mas por que que você brigou? Briguei porque fartou um garçom lá no campo e o Antônio cismou de jogar de cueca. E você conhece a cueca do Antônio? Eu não conheço cueca de homem nenhum. Não? Então vai conhecer. É uma tirinha que não dá pra tapar nada, nada, nada. Ai, cruz credo. É, e o homem queria jogar desse jeito. É de manhã, vou trabalhar.